Galera, o CS2 tá logo ali na esquina e eu quero completar, mano, meu loadout de skins aqui. As play skins que estão equipadas, tanto do lado do CT quanto do lado do TR. As pistols aqui eu já tenho uma skinzinha pra cada, tanto do lado do CT quanto do TR. E no CT eu já tenho aqui todos os rifles equipadinhos, né? Não tenho ainda as shotguns, que eu preciso de algumas. Só que no TR eu não tenho nem os 5 rifles aqui, mano. Então eu tô meio que aqui, ó, com a casinha. Temos a Scout, temos a Alp, temos a Galil. E eu não tenho nenhuma SG, nenhuma Krieg. E aí eu pensei, mano, vou pegar uma skinzinha pra Krieg aqui. Se algum momento eu quiser usar ela dentro do CS2, é bom que eu tenha uma skin ali aplicada, né? E aí, pimba, tava aqui no Keydrop procurando, tentando entender qual que é a melhor skin de SG, a mais cara que encaixasse no meu inventário. Ah, tem uma Alpes imóvel aqui que é de vocês, mano. Assiste o vídeo até o final que você vai descobrir como participar do sorteio dela. Enfim, eu botei aqui SG553, né? Fui pelas mais caras e tals. A mais cara que tem é essa Hazard aqui, amarela, não vai combinar com o inventário. E tem essa Integrale Factor New, custando R$1.000, que tá uma belezinha no CS2, e apesar de ela não ser 100% azul, é uma das SG mais azuis que tem, tá ligado? Pensando ela aqui assim em game e tal, vai ficar legal, eu acho. Esse azul aqui dela vai combinar com a minha luva, eu acho. Resumindo, vou tentar pegar uma dessa no vídeo de hoje, vem comigo. Bom, seguinte, eu descobri uma caixa aqui no Keydrop, que é a caixa terrorística, que só dropa skins para o lado TR, aparentemente, né? Que dropa uma SG integral. E aí eu pensei em fazer umas batalhas aqui com essa caixa tentando pegar. Quando eu cliquei aqui, mano, na skin, eu descobri que abre uma página, tipo uma Wikipédia dentro do Keydrop aqui, que mostra o preço em cada um do desgaste. Então ali, tá dropando a Real Warning, R$66, que a caixa é bem barata, a caixa é de 11. E eu descobri que tem uma caixa do YouTuber, a caixa do Aqui, que também dropa, mano, a Integrale. Só tem duas caixas no Keydrop inteiro que dropa a Integrale. Essa daqui pode vir o Real Warning ou Field Tested. Resumindo, daí veio a minha ideia de abrir umas caixas desse streamer aqui e tentar pegar essa SGzinha e também fazer umas batalhas com a caixa terrorista pra ter aí duas formas de diferença de tentar conseguir essa integrale. Ela vai vir ou é Warner ou Field Test. Eu pensei em coletar umas duas ou três e tentar um upgrade maluco pra Factor New de R$1.000, velho. Que tal? Bom, vamos abrir 4 caixas aqui dele, vai dar 200 pila. Beleza. Vou abrir aqui umas 20. Vamos ver se vai vir nas primeiras. Ah, passou! Oh, pegou! Pegou já de primeira! Mas ó, veio a de R$66, que é o El Warner. Vou abrir mais umas caixas aqui, vamos ver se a gente dropa Field Tested. Pra ter vindo na primeira caixa. Ô, oh, carambite, passou ali, meu amigo. Só veio skin ruim nessa daqui. Médio. Ó, dá pra vir Alpes e Move. Opa, mais uma integral. Vem Field Tested. Well Worn. Pelo jeito, a chance de pegar ela em Field Tested é baixa. Essa caixa aqui tá interessante, hein, mano. Dá pra vir umas skinzinhas Azimov e tal. Temos duas integrales já. Foi rápido até. Não é uma chance tão baixa assim, porque o El Warn, ela custa só R$60. Opa, veio uma Krieg aqui que não tem nada a ver com o inventário. Vamos abrir aqui mais umas caixinhas dele, e aí vamos fazer umas batalhas com a outra caixa que pode vir também, a Integrale. Pelo que eu vi, tá, a caixa dele é bem nova e tal, e a gente no Brasil, na realidade, não consegue acessar tão fácil, tem que caçar a caixa dele, e por ser uma caixa bem nova, parece que não dá pra fazer batalha, ainda não adicionaram aqui no sistema de batalhas do Keydrop a caixa dele. Então vamos fazer, opa, Casimov, aceito. Que delícia, cara. Que delícia. Podia vir uma Alpzinha Zimov, né? Passou ela. Nada de Alpzinha Zimov. Uma caixa interessante, diga-se de passagem, velho. Oh, nossa, se aquela ali tivesse parado, Alpes Zimov ia integrar. Eita, pega, velho. Veio um M44 Radiation Hazard de 400 pila. Legal. Vamos ver se vem mais uma Integrale. Integrale, vai. Mais uma Integralezinha. Se não vier nessas 4 agora, eu vou parar aqui no lucro. Não quero prejuízo, não, mano. Opa, mais uma Integrale. Vem Field Tested. Real War. Temos 3. Beleza. Bom, vamos lá. Eu descobri então que aquela caixinha terrorista também dá pra gente fazer aqui umas batalhas e tentar dropar a integral. Eu vou colocar no modo underdog. O modo underdog aqui do Keydrop é basicamente pra vencer aquele que dropar as piores skins. Então a gente tem que torcer pros bots droparem skins caras e integral com certeza. E a gente dropar umas skinzinhas mais baratas aí e tal, né? Vamos torcer pra que dê tudo certo, velho. Por enquanto tô mal, mas é só o começo. Tô ruim. Nossa, essas skinzinhas que estão vindo pra mim aí tá bom. Boa, véio, tá boa. Eu queria que fosse ao contrário. Eu queria que viesse coisa ruim pra mim e coisa boa pros bots. Mas não tá sendo muito bem, né? Vamos lá. Vamos ter esperança. Opa, essa Glockzinha aí. Boa. Beleza. O bot do meio já era, mano. O bot do meio estourou. Vamos ver se vem uma integral nessa caixa. Ela é uma caixa mais baratinha, né? Ela só custa R$11. Então, assim, a chance também de vir a skin que a gente quer é mais baixa, obviamente. Mas, por enquanto, tô vencendo, velho. Mais 5 caixas. Vamos descobrir se essa batalhazinha aqui vai dar profit pra gente. Se continuar do jeito que tá e eu continuar dropando skins baratas,
piratas, eu venço. O que podia acontecer é um dos bots dropar uma integrale pra gente ter mais uma pra tentar um upgrade maluco, velho. Vocês vão entender por quê já. Vamos lá, duas caixas. A diferença tá baixa, velho? Pouca, mano. Tá pouca coisa de diferença. Última caixa. Vou dropar mais uma skinzinha igual essa Mac 10 aí de R$1. Eu venço a batalha. E, nossa, essa Sound Off é cara. Beleza. Ganhamos, beleza. 220 conto. Lucramos aí R$100 nessa batalha? Vamos investir nosso lucro de volta, né? Fazer mais uma batalha dessa pra ver se vem agora uma integrale. Eu até pensei em talvez me contentar com uma Field Tested ou tentar fazer um upgrade só pra uma Minimal Wear. Mas, tipo assim, eu tô focando em pegar várias skins bonitinhas, Infector New, que tenham algum azul que combina aí com as outras skins do meu inventário, com as minhas Blue Jeans, as facas e tals, né? Vamos ver se vem uma integrale aqui nessa batalhazinha, mano. Bora. Ó, mais 5 caixas até agora. Eu tô vencendo essa batalha também. Nossa, essa Galil custa muita grana que o bot pegou. 270 pila na caixa de R$11, velho. O que que tá... Integrale? Mano, esse bot tá maluco, velho. Mais 3 caixas. É só manter assim e o bot do meio dropar alguma coisa boa. Vamos ganhar mais uma batalha aqui, meu amigo. 2 caixas. Eu não posso dropar coisa boa. Por favor. Não, velho. Quero nem ver. Ah, perdi a batalha. Eu não tô acreditando nisso, velho. O que essa AWP foi dropar, mano? 570 pila, velho. Meu Deus. Bom, galera, mas eu tenho muita grana em skin, tá? E eu vou fazer o que eu tava pensando em fazer, cara. 3 integrales na condição Wellworn por uma integrale em Factory New. Cara, 17%. Eu vou tentar. 3, 2, 1. 17% de chance. Vamos. Droga. Beleza, calma. Eu tinha dropado também essas SG aqui. Vamos tentar SG por SG, cara. 2 vezes de 20% pra ter emoção. Sem emoção não tem graça. Tá na tela, primeiro upgrade, 21%. Dá pra rolar. Meu amigo do céu, mais um pouquinho de chance e eu já ganhava ela. 21%, vai. Aqui ganhei. Aqui, putz, grila, cara. Putz, grila. Bom, eu tenho esse M4 aqui que eu peguei, velho. 438 pila. Se esse upgrade aqui der errado, eu vou ficar maluco. Vocês confiam? Tá na hora. 39%. 3, 2, 1. Tá na tela. Esse aqui a gente ganhou. Pronto, velho. Achei que eu ia sair do prejuízo aqui, cara. Ficou pau a pau, velho. Não perdi nem ganhei. Rapaz, esse negócio de fazer upgrade é divertido. Eu vou tentar pegar uma segunda integrale pra sortear pra vocês. Mas eu vou fazer diferente. Eu vou tentar primeiro pegar aqui uma Field Tested, uma chance bem baixa. E dessa Field Tested tentar transformar numa Factor New. Bora, 30% de chance, mano. Nossa, foi por pouco, velho. Eu vou colocar mais R$100 aqui. Tentar um upgrade pra uma Minimal Wear. 27% de chance. Se não der nesse vídeo e vocês quiserem muito uma integrale, comenta aí que eu volto e tento fazer mais upgrades. Mas vamos pro que interessa. Vai, 27% de chance. Deu bom, papai! Temos 2 integrale. Beleza, galera. Vamos fazer o seguinte. Eu prometi pra vocês que ia rolar um sorteio de uma AWP Azimov. Então, vou fazer logo 2 sorteios nesse vídeo aqui. Primeiro sorteiozinho criado, AWP Azimov. Pra participar, link na descrição. Basta depositar um mínimo de R$10 com o meu código login aqui no Keydrop. E segundo sorteio criado, esse acaba mais rápido, tá? O sorteio da integrale. Mesmas regras. Deposita R$10 com o código login no Keydrop. Você pode participar dos dois. Só que corre pra participar aqui do da integrale, porque esse aqui termina mais rápido. E, mano, vou pedir aqui a minha integrale Factor New. Vamos ver se vai combinar aí com o kitzinho, com as minhas outras skins no CS2. Eu acho que não tem como não combinar. Nossa, chegou rápido, hein? Meu amigo, o negócio chegou em 2 segundos. Ó, vamos dar uma olhadinha aqui nela. É essa skin que a gente queria, né, mano? É Factor New, tá tudo certo. Desafio cumprido com sucesso. Acabamos saindo no lucro pelos meus cálculos ali. No upgrade eu meio que empatei, mas nas caixas, mano, deu bom. Nas batalhas depois não deu muito bom. Mano do céu, provavelmente a última skin que eu vou ver nessa tela de novo, o item do CSGO. Eu vou sentir saudade de você, CSGO. Meu Deus do céu, velho. Tantas e tantas histórias, tantas e tantas skins que eu fui recebendo aqui. Vou sentir falta do nosso querido CSGO. E ó, galera, tô com ela aqui equipada, tamo no CS2, vamos ver se combinei com a faca e a luva e tá na tela, tá lá. Nossa, pior que esse azulzinho dela combina muito com o azul da minha luva. Agora eu tô pronto, pode vir CS2, meu kit, pelo menos todas as play skins das armas que eu realmente uso e talvez eu vá usar essa aqui em algum momento, estão prontas, estão equipadas, estão combinando. Nossa, velho, beleza, tá linda no CS2 essa skinzinha aqui, mano, gostei demais. Obrigado por assistir esse vídeo. A gente se vê na próxima. Pode colar no Keydrop. Boa sorte aí nos sorteios. Um abraço, galera. Até a próxima. Falou!